Fala, guerreiros, tudo bem com vocês? Vamos falar sobre transferências, que é um tema que vocês curtem bastante, tem muita curiosidade. Afinal de contas, é uma característica muito particular, muito peculiar da carreira militar nas Forças Armadas, né? O oficial, principalmente no Exército Brasileiro, ele é transferido a cada 2-3 anos, o sargento a cada 3-4 anos. Tem algumas exceções sobre isso, né? Então aqui no canal tem vários vídeos falando sobre como que funcionam as transferências, tá? Dá uma pesquisada aí, coloca transferências Elite 1000, pesquisa, que você vai ver muito conteúdo nosso aqui sobre isso, tá bom? E também queria te convidar, cara, a conhecer lá o nosso blog. Se você não conhece, elite1000.com.br/blog, tem muito conteúdo legal para você que quer seguir carreira militar lá, tá? Então dá uma passada lá que você vai curtir pra caramba. E aí, quando o militar ele é transferido, o que que acontece? Então vamos supor, né, tem duas situações. Tem o militar que está na escola de formação e tem um militar que já está formado. Vamos falar da primeira situação. Eu estou lá na AMAN, né? E eu escolhi dentre as minhas opções ser transferido para Recife. Eu já expliquei como é que funciona essa escolha para vocês. É dentro da classificação do militar, tá? Então, o que acontece? E aí? Como que ele vai? Quem que paga as custas dele? Quem que compra a passagem dele? Basicamente funciona assim. Existe um cálculo que é feito, tá bom? Existe um cálculo que é feito para custear essa transferência do militar. E o militar, ele recebe isso antes de ser transferido, tá? É um valor em dinheiro que ele recebe para custear a transferência dele. E o que é levado em consideração no cálculo desse valor? Primeiro, a distância. Então, quanto mais longe, logicamente, mais o militar vai receber, porque os custos dele vão ser maiores, tá? Outra coisa também que é levada em consideração é o posto ou graduação do militar. Então, se um terceiro sargento sair do Rio de Janeiro e for transferido para Recife, a transferência dele vai ser X. Se um coronel sair do Rio de Janeiro e for para Recife, a transferência dele vai ser maior que X, vai ser maior que a do sargento, porque o soldo é levado em consideração na hora de calcular também a transferência, tá bom? Então, basicamente é isso. Se o militar ele tem dependente, né, não é o caso do cadete, que ele não pode ter dependente. Se o militar ele tem dependente, se ele tem carro, tudo isso aumenta o valor da transferência dele, o valor que ele recebe. Afinal de contas, se ele tem um dependente, se ele tem filho, se ele tem carro, aí ele vai ter mais gastos para levar isso para a nova cidade dele, tá bom? Então a primeira coisa que você tem que saber é isso. Essa transferência ela é custeada, a menos que tenha sido o próprio militar que tenha pedido por interesse próprio para ser transferido. Mas a gente não vai entrar nessa seara agora não de explicar isso para você, tá? Mas nessa situação, que não é por interesse próprio, é por interesse da força, então a força ela vai te dar condição financeira para você transferir, tá bom? Então, quando você se forma na AMAN, por exemplo, na ESA, você já está normalmente com esse dinheiro na sua conta. Você já recebe antes da sua transferência esse dinheiro. E aí, assim que você se forma na AMAN, você tem direito a 30 dias de férias. Depois que encerra esses 30 dias de férias, você começa o seu tempo de trânsito, que são 30 dias de trânsito. Ou seja, depois que você se forma na AMAN, você tem 60 dias, 30 dias de férias mais 30 dias de trânsito para se apresentar na sua nova unidade, tá bom? Você não precisa se apresentar antes, você só se apresenta no término das suas férias e do seu trânsito. E é nesse período que você vai se mudar, que você vai comprar a sua passagem, você que vai contratar uma transportadora para levar seus bens, né? O cadete, no caso, ele não tem muita coisa, né? Mas é você que vai ter que arcar com tudo isso, porque você já recebeu dinheiro do Exército para fazer isso, tá bom? Então é você que vai ter que se virar para contratar transportadora, para comprar passagem e tudo mais, para chegar lá em tempo hábil na cidade que você vai se apresentar, tá bom? Então é mais ou menos assim que funciona. E aí, quando o militar já está formado, né? Então, eu sou um tenente, eu fui transferido para ir para outro lugar. Normalmente, né, o militar, quando ele é transferido, ele tem direito aos 30 dias de trânsito, tá bom? E ele pode ou não unir esse trânsito dele com férias. Então, por exemplo, se eu tiver férias a tirar, eu posso unir esses meus 30 dias de férias, ou 15 dias que eu tenho, ou 20 dias, unir isso com o meu trânsito. E aí eu só preciso me apresentar numa nova unidade depois do final desse período. E aí, da mesma forma, vamos lá, o tenente Thiago Henrique foi transferido de Imperatriz para Boa Vista. Eu fui, foi feito o cálculo, né, eu recebi o valor pecuniário, aí eu fui lá, comprei minha passagem, contratei transportadora para levar todos os meus bens, para levar dependentes. Então é tudo o militar que tem que fazer, ele que tem que se virar, porque ele recebeu dinheiro, né, para fazer isso, ele foi custeado
para fazer isso. Então, basicamente, é assim que funciona. Muitas vezes, cara, a gente está sendo transferido para uma nova cidade, a gente conhece gente que está servindo lá. Então, tem alguém da sua turma, tem alguém que você conheceu de algum ano antes, né? Então, muitas vezes, isso é muito normal, os militares, eles se ajudam. Então, você chega na cidade, às vezes você fica hospedado um tempo na casa de um amigo seu, ou então, você, assim que você sabe que você está sendo transferido, o seu amigo lá que está naquela cidade já procura um apartamento para você, uma casa, já te dá uns bizus, te passa uns contatos, tá certo? Então, os militares, né, eles são muito unidos nessa situação de transferência, porque todo mundo vai ser transferido em vários momentos da sua carreira. Então, uma hora você está ajudando, outra hora você está sendo ajudado, não é verdade? Então, é bem legal essa característica, tá? E é uma característica, como eu falei agora há pouco, inerente da carreira do militar, né? Não tem, são raros os casos aí de militares que passam muitos anos sem serem movimentados. Existe? Existe, mas de modo geral, a cada 2-3 anos o oficial é transferido, a cada 3-4 anos o sargento é transferido, tá bom? E esse valor que você recebe, ele é suficiente para pagar as suas transferências? Sim, né? Os custos da sua transferência? Sim. Então, geralmente, você consegue comprar com esse valor sua passagem, passagem dos seus dependentes, contratar transportadora, tudo mais, e ainda sobra um valor, tá certo? Então, é um valor, muitas vezes, de modo geral, suficiente para o militar arcar com essas despesas, tá bom? Tranquilo? Então, ó, basicamente, é assim que funciona quando o militar é transferido. Se você tem alguma dúvida sobre isso, deixa aqui nos comentários que eu vou respondendo vocês e, se for o caso, eu faço um novo vídeo. Beleza? Não esquece de visitar lá o nosso blog. Fé na Missão, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.